Tendo sido constatada a falta de quórum para dar início aos trabalhos, a presidência comunica que não haverá sessão ordinária e, de acordo com o artigo 140, parágrafo 3º do Regimento Interno, convoca para as 14h30, sessão extraordinária. Havendo número legal, invocando a Deus pela grandeza da pátria e a paz entre os homens, dou por aberta a sessão. Convido o nobre vereador João Cabral para proceder à leitura da ata da sessão anterior. Ata da 65ª sessão ordinária, em 21 de junho de 2007. Presidência da senhora vereadora pastora Márcia Teixeira, segundo vice-presidente, no exercício da presidência. Às 14h15, em segunda chamada, com a presença dos senhores vereadores Lilian Sá, Eliomar Coelho, Patrícia Murim, professor Célio Luparelli, Luiz André Deco, Jorge Felipe, Paulo Serri, Lucinha, vereadora Verônica Costa, Cláudio Cavalcante, Agemiro Pimentel, Chicrinho Brazão, Renato Moura, Luiz Carlos Ramos, Márcio Pacheco, Romualdo Boaventura, Pedro Porfírio, Roberto Monteiro, Carlos Bolsonaro, Átila Nunes Neto, pastora Márcia Teixeira e doutor Carlos Eduardo, totalizando 22. Assume a presidência a senhora vereadora pastora Márcia Teixeira, segunda vice-presidente no exercício da presidência, e ocupa o lugar de secretário. A convite, o senhor vereador Roberto Monteiro. Encerra-se a sessão às 17h05. Aprovada a ata, passa para a ordem do dia. A presidência suspende a sessão para a confecção dos avulsos. Está reaberta a sessão. Passa a senhora do dia. Tramitação especial, regime de urgência e discussão única. Veto total posto pelo Poder Executivo ao PL 179/2005, de autoria do vereador Chiquinho Brazão. Dispõe sobre a cassação do alvará de localização na hipótese que especifica. Pendente de parecer da Comissão de Finanças. Vereador presidente Jorge Felipe. Vereadora Andréa Gouveia Vieira. Emitir parecer. Os avulsos para a vereadora Andréa. Presidência refaz a fala. Palavra pela ordem, vereador Estepan Essencial. Senhor presidente Ivan Moreira, senhoras e senhores vereadores, por coincidência, eu estava aqui conversando com o nosso experiente vereador Sami Jorge, a quem eu sempre recorro dos seus conhecimentos quando me falta o entendimento, a compreensão de algumas normas, de alguns encaminhamentos que se faz dentro dessa casa. Não estava falando com ele especificamente sobre esse assunto.
o vereador Sami, tantas vezes presidente dessa casa. Mas me chamou muita atenção e eu quero dizer antes e deixar bem claro o seguinte, que essa minha fala é mais uma indagação, ela é um querer saber por quê, como é que se dá, como é que se passa esse fato aqui na casa. Eu me assustei muito quando eu vi aqui na votação do orçamento o valor das emendas para cada vereador. Se não me engano, é maior do que de deputado federal, valor de emenda individual. 5 milhões, 6 milhões de reais por vereador. Muitos vereadores já com mandato antigo me diziam: ah, mas isso aí não adianta. As emendas dos parlamentares, elas nunca são tocadas para frente, elas nunca são aceitas. Não são executadas essas emendas. E eu gostaria e quero ressaltar, inclusive, infelizmente, o vereador Guaraná não está aqui no plenário, mas deve estar na casa, porque ele pode até nos ajudar a fazer uma luz para os outros vereadores de como é que, lendo o relatório sobre as contas do Tribunal de Contas do município do Rio de Janeiro, senhor presidente Ivan Moreira, aqui nós temos decorrentes, o que foi gasto decorrente de emendas legislativas. Do projeto de lei orçamentária de 2005, com execução em 2006 apresentada. E era importante que os senhores vereadores prestassem atenção pelos vereadores da Câmara Municipal do Rio de Janeiro. Afinal de contas, somos 50 vereadores. Todos, ou a maioria dos senhores vereadores, apresentar emendas à lei orçamentária. E eu vendo aqui, eu tomei um susto pelo seguinte, a execução dos projetos ocorreu da seguinte forma: nós temos uma emenda que é da casa, de todos os vereadores, de R$ 751.087, que é para operações patronais do TCMR, do Tribunal de Contas e da FUNPREV, que o prefeito enviou e que a casa fez. Ela não é uma despesa paga, ela está aqui, 751 mil. Aí, senhores vereadores, dos 50 vereadores, a gente vem aqui. Subvenções pagas de emenda de vereadores. Foi paga uma de R$ 46.500 do vereador Márcio Pacheco para a arquidiocese de São Sebastião do Rio de Janeiro. Aí eu posso até depois ver, mas aí vem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 emendas pagas dos senhores vereadores. Agora, por incrível que pareça, de um só vereador, o vereador Guaraná. Nenhum outro vereador dessa casa teve uma emenda sequer paga pelo executivo. Nenhum vereador. Eu não estou entrando no mérito, assim como foi para a arquidiocese de São Sebastião, é subvenção para o lar de São Cristóvão, para os portadores de distrofia muscular, todas no valor de R$ 20.000. Quem teve conjunto apresentado, o vereador Chiquinho Brazão e Guaraná. O vereador Edson Santos e Guaraná. O vereador Luiz Carlos Ramos e Guaraná. Eu gostaria de saber qual o critério. Qual o critério? Será que o critério é puramente burocrático? A assessoria do Guaraná sabe fazer emenda? A dos demais vereadores não sabem? Eu não poderia dizer aqui, todas essas emendas foram pagas pelo gabinete do prefeito. Quer dizer, eu não posso nem dizer que o prefeito está beneficiando ninguém do partido dele, não. É de um vereador da oposição, é do vereador Guaraná, que teve escola lá na prefeitura, mas
Ele hoje é do PSDB, ele é de um partido de oposição. E todas essas emendas estão aqui. Eu gostaria de saber qual o critério, qual é a análise que é feita. Será que as instituições que os outros vereadores indicaram para receber emenda não têm o perfil, não cumpre as exigências necessárias? Mas se isso se repetir, senhor presidente, num conjunto de 50 vereadores, 36 vereadores terem emendas aprovadas, 14 não, ou meio a meio, 25, a gente poderia... Mas eu acho estranhíssimo que num ano inteiro, uma casa com 50 vereadores que apresentam emendas ao orçamento, apenas dois, para dizer a verdade, uma emenda individual do vereador Márcio Pacheco, e as outras, as únicas emendas aprovadas, porque essa, que é do conjunto da casa, para resolver o problema do Tribunal de Contas, ela está aqui, mas não foi paga. As únicas que foram pagas são essas. Isso me volta sempre dentro daquela questão de imaginar, de tentar apresentar, até para que as coisas caminhem e andem, apresentar aqui uma redução no valor das emendas. Eu pensei que essa seria a solução. Talvez seja preço de tabela. Talvez também seja uma coisa que eu gostaria que depois o Guaraná desse, inclusive, uma aula para todos os outros vereadores, como é que se faz para ter emenda aprovada. Se for preço, teto máximo, é de 20 mil reais. A do Márcio Pacheco, não, é de 46 mil para a arquidiocese. As outras todas são de 20 mil reais. E são emendas que outros vereadores apresentaram em bloco também. Por acaso, para algumas instituições, que as emendas do vereador Guaraná, de 20 mil reais, por exemplo, foi contemplada. Por exemplo, ele apresenta uma subvenção social à DEPSE, creche, escola, clínica, terapêutica, de 20 mil que foi efetivamente paga. Tinha uma subvenção social para essa mesma escola, do Edson Santos, que era de 200 mil, não foi paga. Foi uma do vereador Guaraná, de 20 mil para Só Lazer, Clube dos Excepcionais. Tinha uma do Vanderlei Bari, de 60 mil, escolheu ser do Guaraná. Aliança dos Cegos, tinha uma do Dionísio Lins, de 100 mil, foi escolhida do Guaraná. Quer dizer, pode ser que o critério que o gabinete do prefeito esteja escolhendo seja o valor, o teto. 20 mil eu faço, acima de 20 mil eu não faço. Mas é bom para os vereadores saber, porque eles te oferecem 5 milhões de emendas, 6 milhões, e de repente só aprova de 20 mil, para a gente não perder tempo de ficar aí fazendo emenda de 30, de 40, não é, o teto é 20. Mas alguma explicação tem que ter. Tem que ter, porque até eu peço que o gabinete do prefeito diga para nós qual é o critério. Porque pode ser que a gente esteja fazendo emendas fora do critério que é adotado. E nós aqui queremos que as emendas de cada um dos nossos parlamentares, quando você indica uma instituição para receber uma coisa, é porque você acredita no trabalho daquela instituição. E pode ser, então, que todos os outros 49 vereadores estejam apresentando emendas que não estão batendo com os critérios, com o modelo que deve ser apresentado para o gabinete do prefeito, dar 20 mil reais. E é como eu falo, vereador Paulo Serri, eu gostaria que, ao invés do Guaraná, fosse emendas de Vossa Excelência. Seria mais fácil para mim, porque eu diria assim, está vendo? O prefeito só aprova emenda do governo, do líder dele, ou do meu querido amigo Cláudio Cavalcante. Não, eu estou te falando, mas de outros amigos que eu pudesse ver que estaria havendo um critério. Agora, eu disse desde o início, é uma indagação, né? Eu vou contar com a boa vontade do vereador Guaraná, que de repente ele faz até um intensivinho aqui para a gente. Até ele que entende tão bem de orçamento. Ele foi um dos defensores, um dos articuladores para a aprovação do orçamento do prefeito. Não, longe de mim achar que o empenho do Guaraná para aprovar o orçamento tenha sido algum objeto de troca, aprova minhas emendas que eu vou trabalhar, longe de mim. Eu não admito que ninguém pense isso. Agora, que é inexplicável, que é
inexplicável. 50 vereadores, de 50 vereadores, um vereador ter 26 emendas aprovadas, e o Márcio Pacheco, uma, para a arquidiocese, uma apenas. Não, eu gostaria que tivesse... 46 mil, não, mas é ótimo. Eu não estou falando aqui, é importante dizer o seguinte, as emendas do vereador, não tem vereador aprovando emenda de dinheiro para ele, não. É de emenda para instituições, todas elas seríssimas, todas elas passando por dificuldade e todas elas merecedoras. O que eu estou dizendo aqui, o que eu estou chamando a atenção dos nossos companheiros, é para saber como é que isso se dá, que critério é esse. Eu apresentei emendas em 2006 para execução em 2007 e vou apresentar emendas de 2007 para execução em 2008. Mas eu quero saber se vale a pena. Que papel é esse que nós fazemos? De nos debruçarmos, de criar emendas, de apresentar, ficar aqui, votar essas emendas e, no final, no ano inteiro de 2006, apenas um vereador, fosse ele qual de nós fosse, por acaso o Guaraná, fosse ele qualquer um de nós, mas é inexplicável. Então, são essas as considerações, é isso. Coloca à disposição dos companheiros, está no relatório do Tribunal de Contas. Isso não foi por acaso, não. Foi um grupo de vereadores que viu, nos alertou, eu estou aqui como porta-voz, do estranhamento, né? Procurei ver se vinha de que secretaria, qual a secretaria que pagou, não. É do gabinete do prefeito. Então, nós gostaríamos de pedir, inclusive, que o gabinete do prefeito, quem autorizou o pagamento dessas emendas, passasse um documento em comum para todos os vereadores, apontando ou falhas nas nossas emendas, ou dizendo qual é o critério, porque agora, quando a gente for fazer as próximas emendas, nós vamos nos adequar a esse modelo do Guaraná, que me pareceu um modelo perfeito. Parabéns ao vereador Guaraná, né? Parabéns a ele, e lamento profundamente que a avaliação tenha, se fosse num critério de passar de ano ou não, tenha aprovado entre os nossos 50 um vereador com louvor e o outro raspando a pele, como se dizia antigamente, que foi o Márcio Pacheco. Mas eu gostaria de aprender isso. Não sei nem se a experiência do doutor Sammy Jorge vai poder me esclarecer como é que se dá este fenômeno Guaraná. Obrigado. Tramitação especial, regime de urgência, discussão única, veto total posto pelo Poder Executivo ao PL 179/2005, autoria do seu vereador Chiquinho Brazão. Dispõe sobre a cassação do alvará de localização na hipótese que especifica. Pendente de parecer da Comissão de Finanças, vereador André Gouveia Vieira, emitir parecer. Rejeição ao veto, contrário. Você pela rejeição ao veto. Morador inscrito discutir a matéria, será a discussão em votação. Terminais liberados, requer maioria absoluta. Vou encerrar. Vou encerrar. Presentes votando 27 senhores vereadores, votou sim 1, não 26. Veto é rejeitado, o projeto segue a promulgação. Tramitação especial, regime de urgência, discussão única. Veto total posto pelo Poder Executivo ao PL 372/2005, autoriza o senhor vereador Cláudio Cavalcante, que proíbe a permanência e manutenção de animais doadores de sangue em clínicas veterinárias e dá outras providências. Orador inscrito discutir a matéria, sai da discussão para encaminhar o vereador Cláudio Cavalcante. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde a todos os colegas, todas as colegas. O encaminhamento é muito simples. Quando foi votado esse projeto pela primeira vez, houve uma dúvida e as pessoas vinham me perguntar se eu estava proibindo que houvesse transfusão de sangue nas clínicas veterinárias. Ele está na audiência,
No entanto, o enunciado é muito claro. Fica proibido a permanência e manutenção de animais doadores de sangue em clínicas veterinárias. O que acontece é o seguinte: uma família compra ou acha na rua um cachorrinho bonitinho, leva para casa, a criança adora, brinca. Esse cachorro cresce, saudável, bem tratado, vacinado. Ele cresce, faz cocô no tapete, rasga o sofá. A criança não gosta mais de brincar com o cachorro. Os donos desse cachorro ou desse gato levam, então, para uma clínica veterinária na esperança de que esse animal venha a ser adotado. E algumas clínicas dizem: não tem problema, deixa o cachorro que eu tenho alguém que adote. E passam a usar esse animal, trancado numa jaula, para o resto da vida, como doador de sangue para qualquer outro cachorro que chegue atropelado, ou doente, ou debilitado, ou gato também. Então, o resto da vida desse animal é ficar trancado numa jaula, doando quanto necessário e sempre que necessário o seu sangue, até morrer sem sangue. Quer dizer, porque ele é saudável, porque ele é um cão dócil e porque ele cresceu e ficou forte, então ele pode doar, mas ele só pode doar. Ele não é adotado, ele não é posto para adoção, ele não tem uma vida, ele só vira menos que uma coisa. Ele vira uma máquina de hemodiálise. Então eu acho que isso é uma coisa que é inadmissível. Não se admite que um animal, seja ele qual for, ou um ser humano, fique o resto da vida trancafiado, doando sangue a quem precisa, quando há outras maneiras de se salvar ou ajudar a saúde de um animal doente. Então, esse era o encaminhamento. E eu só gostaria de elucidar ao meu jovem e querido colega Stepan Nersessian. Ele falou muito. Ele falou muito em 20 mil reais, 20 mil reais, 20 mil reais, e passou por cima do total da dotação orçamentária, que seria de 5 milhões ou 6 milhões para cada vereador. Então, eu quero que ele faça um pequeno esforço de memória, uma vez que a idade ajuda. Lembra quando nós éramos pequenos, brincávamos de banco imobiliário? Então, a gente pegava, jogava um dado, aí eu comprava o Engenhão, eu comprava o Empire State Building, eu comprava tudo, eu comprava as Torres Gêmeas antes de serem destruídas, eu comprava o Pão de Açúcar. E era assim, era um dinheiro virtual. Essa dotação orçamentária de 5, 6 milhões para cada um dos vereadores é absolutamente virtual. Eu estou aqui há 6 anos, eu entrei com as emendas e nunca recebi nem um tostão de nenhuma das emendas que eu conquistei legalmente, botando. Era para a SEPDA, era para as instituições que faziam ajuda a animais carentes e também a protetores autônomos, heróicos. Então, não se preocupe, o vereador Stepan Nersessian. Esse dinheiro, a não ser esses 20, 20, 20, 20, que eu também não sabia. Se eu soubesse, eu usava 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20. E aí, meu Deus do céu, sairia uns 200 mil para mim. Então, já estava de bom tamanho. Para quem nunca teve absolutamente nada, duzentinhos já estava de lamber os beiços, como dizia minha sábia avó mineira. Então, não se preocupe, vereador Stepan Nersessian, esse dinheiro não existe. Muito obrigado a todos e obrigado ao presidente. E, por matéria favor... A matéria está em votação, requer acordo de maioria absoluta. São animais doadores de sangue profissionais. Hein? Terminais liberados. Vamos votar, vereadores.
presidência comunica ao doutor plenário que só dará prosseguimento à pauta o vereador presente. Caso contrário, o projeto será retirado da sessão. Vou encerrar. Presentes e votando não, 26 senhores vereadores. Veto é rejeitado, o projeto segue a promulgação. Tramitação especial em regime de urgência em discussão única. Vetos parciais apostos pelo Poder Executivo ao PLC número 29/2006, mensagem TCMRJ 0106, de autoria do Tribunal de Contas do Município do Rio de Janeiro, que dispõe sobre a alteração da Lei 289 de 25 de novembro de 81, que regula a organização do Tribunal de Contas do Município do Rio de Janeiro e dá outras providências. Lei orgânica do Tribunal de Contas do Município do Rio de Janeiro. Morador inscrito a discutir a matéria, será a discussão em votação. Terminais liberados. Alguém vai... Presentes e votando, 31 senhores vereadores. Votou sim, 1, não 30. Veto é rejeitado. Vetos parciais são rejeitados. Dispositivos vetados seguem a promulgação. Tramitação especial, regime de urgência e discussão única. Veto total aposto pelo Poder Executivo ao PL 916-2006, de autoria do senhor vereador Rogério Bittar, que institui e dispõe sobre o parcelamento de multas de trânsito na cidade do Rio de Janeiro e dá outras providências. A presidência retira de pauta em vista do vereador. Está... Chegou agora. Pendente de parecer da Comissão de Finanças. Vereadora Andréa Gouveia Vieira, emitir parecer. Pela rejeição ao veto. Rejeição ao veto. Na hora do inscrito discutir a matéria, será a discussão em votação. Terminais liberados. Requer quórum de maioria absoluta. Vou encerrar. Presentes votando não, 31 senhores vereadores, veto é rejeitado, o projeto segue a promulgação. Tramitação especial, regime de urgência, segunda discussão, PL 986/2006, mensagem 83/2006, autoria do Poder Executivo, que altera a classificação do Parque Natural Municipal Fazenda do Viegas para Parque Urbano Fazenda do Viegas e dá outras providências. No orador inscrito discutir a matéria, encerra a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Dispensada a redação final. Segue autógrafos. Tramitação especial, regime de prioridade, em segunda discussão, em segunda sessão, em votação. PL 1105/2007, mensagem 99/2007, autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro de 2008 e da outras providências. Presença da conhecimento do outro plenário, que está de posse de dois requerimentos. O primeiro, o vereador Paulo Serreiro, seguintes termos. Requer a mesa diretora na forma regimental, destaque para a votação da emenda modificativa número 58 ao PL 1105/2007, mensagem 99/2007. E também do vereador Paulo Serreiro. Termos. Requeiro a mesa diretora da forma regimental, destaque para a votação da emenda modificativa número 59 do PL número 1105/2007, mensagem 99/2007.
Vai encaminhar. Vai encaminhar o vereador Paulo Serreiro. Senhores vereadores, eu pediria atenção dos companheiros que estão no plenário para o encaminhamento que nós vamos tentar fazer, dando a entender do que se está tratando, o que se está votando nesse momento. Estão votando duas emendas, 58 e 59, que eu pedi destaque para que pudéssemos votá-las com mais cautela. O que dizem as emendas? Dizem as emendas que, ao discriminar as suas ações na peça orçamentária, a prefeitura deve subdividir, deve decompor em valores o total dessas ações. Por exemplo, para que os vereadores entendam do que se está tratando, recursos destinados à reforma de escola na AP2. Normalmente, a peça do orçamento, como é feita hoje, ela apõe esta rubrica e atribui à rubrica um valor. Reforma de escolas na AP2, 20 milhões. E ali, neste valor, lendo a peça orçamentária, não se sabe para onde serão encaminhados esses 20 milhões. Quais serão as escolas que serão beneficiadas com esses 20 milhões? Quais as que receberão reformas total? As que receberão apenas cobertura de quadra? Enfim, o recurso é integralizado, é totalizado, e o vereador ou aquele cidadão que se cuida a examinar a peça do orçamento não sabe no detalhe para onde vai. As emendas, acertadamente, são boas as duas emendas, elas apontam para que nas próximas peças do orçamento a prefeitura discrimine. Reforma de escolas na AP2, 20 milhões. Escola Municipal Professor Lourenço Filho, 1 milhão. Escola Municipal Argentina, 500 mil reais. Portanto, a emenda é boa. É de boa índole. É de bom objetivo, porque permitirá ao legislador e aos que se interessam por orçamento acompanhar mais de perto e mais focadamente a execução do orçamento. Ocorre uma questão que é de natureza política, que está por detrás da boa índole da emenda. E é dessa questão que eu quero chamar a atenção. Nós consultamos aos técnicos da Comissão da Coordenação de Planejamento e Orçamento da Prefeitura, consultamos os técnicos da Procuradoria Municipal do Rio de Janeiro, do IPLAN Rio, que gerenciam o sistema FINCOM. Na reunião da Comissão de Orçamento aqui, que consolidou as emendas, foi dito pelos técnicos que não haveria como adaptar-se o sistema atual, que não é desmembrado, é um sistema totalizador, não haveria como adaptá-lo para que o orçamento que deve chegar aqui até o dia 30 de setembro já estivesse cumprindo a determinação que nós estaríamos votando hoje. Portanto, se nós votarmos hoje essa determinação, isto é o prenúncio de um conflito. E isto é o que está por trás da boa ética da emenda, da boa índole da emenda. Por trás da boa índole está a ideia de, em setembro, quando o orçamento chegar aqui, não cumprindo esta determinação, porque não há tempo de mudar
o sistema para que assim o faça, a Comissão de Orçamento tenha, entre outras possibilidades, a de devolver o orçamento ao Executivo. Não digo que o fará, mas haverá o risco de poder devolver, por não estar enquadrado o orçamento na determinação que a LDO fez, desconhecendo que, tecnicamente, isto não é possível. A bancada, a nossa bancada e a Prefeitura têm o compromisso de, já no próximo PPA, escrever o orçamento desta forma que está aqui sugerido. O próximo PPA já virá feito desta maneira, que quero repetir, esta é uma boa providência. Esta não é uma providência ruim, é uma providência eficaz, é uma providência legítima, providência saneadora, democrática, que confere transparência à nossa missão de fiscalizar. Mas se aprovada hoje, intempestivamente, é o prenúncio de um conflito desnecessário, de mais um conflito entre o Legislativo e o Executivo, fabricado, criado numa decisão da Câmara que não pode ser cumprida de hoje até 2 meses adiante. Portanto, repito, o próximo PPA já será encaminhado a esta Casa com esta providência assimilada. Mas eu encaminho contra a aprovação na tarde de hoje, para que aqui não se esteja trabalhando dentro de parâmetros que não se podem cumprir, que não se podem atender, na tentativa de se criar crises que não são plausíveis e que não são desejáveis entre o Poder Executivo e o Poder Legislativo. Portanto, o meu encaminhamento é pela rejeição das emendas 58 e 59, ressaltando que aprovamos todas as demais sem nenhum problema. Emendas importantes, interessantes, mas essas duas não poderão, porque sabemos que o Executivo não poderá cumpri-las. Não poderá cumpri-las. Não há condições técnicas de cumpri-las até 30 de setembro. E o Executivo estará numa situação circunstancialmente difícil perante o Executivo, perante o Legislativo, acusado de descumprir determinação da LDO. Portanto, eu encaminho pela rejeição das emendas nesse momento, ressaltando que são instrumentos interessantes que serão incorporados pelo Executivo na edição do próximo PPA. Era esse o encaminhamento. Obrigado, senhor presidente. Para encaminhar, a vereadora Andréa Gouveia Vieira. Presidente, colegas, eu acredito que nessa casa não tenha nenhum vereador bobo. Ninguém aqui acredita na história da carochinha, que há 10 anos vem sendo contada todo ano pelo governo do prefeito César Maia. Todo ano, o governo do prefeito César Maia promete para o ano seguinte que mandará a LDO, o PPA, a lei orçamentária, da forma como a lei manda. Todo ano eles alegam problemas técnicos para não fazer aquilo que é simples. O governo federal faz isso há anos no orçamento. O que nós estamos pedindo é que o prefeito diga, localize, ou por AP, ou por bairro, do jeito que ele quiser, onde ele vai estar atuando, onde ele vai estar colocando os recursos. Eu duvido que tenha vereador aqui que não queira ou não precise saber em que região ou em que bairro, para onde aqueles recursos que estão previstos serão entregues. Então, o que disse o vereador Paulo Serri, que está fazendo aqui, cumprindo o papel dele, né?
de promessas, promessas que o vereador Paulo Serri nunca conseguiu cumprir nenhuma, nunca conseguiu cumprir nenhum acordo, desde que chegou a essa Câmara, desde 2005. Vocês conhecem, se lembram de algo que o vereador Paulo Serri tenha dito que ia acontecer e que aconteceu? Evidentemente que dizer que o próximo PPA virá dessa forma é para o próximo prefeito, não para o prefeito César Maia, porque ano que vem é o último ano do governo dele. Então ele já está prometendo coisas para o prefeito que o substituirá. É perfeitamente possível. O FINCOM, o sistema que nos dão para acompanhamento orçamentário, devo lembrar aos senhores, foi reformado há 2 anos atrás. Por que que não incluíram no FINCOM essas informações? O governo possui essas informações. Ele sabe onde ele vai botar o dinheiro. O que a gente quer é que ele nos conte. É só abrir os subtítulos. E foi uma pena, senhores vereadores, que mais vereadores não estivessem na reunião da Comissão de Finanças e Orçamento, para que vocês testemunhassem o constrangimento dos técnicos da prefeitura, que sabem que é assim que deve ser feito, que tem que ser feito, sim, por região, por AP, por bairro, que é assim que se faz. Mas eles não têm a ordem política, eles não têm a decisão política para que isso seja feito dessa maneira. E aí, sabe o que é que vai acontecer, caros colegas? Durante o ano, o prefeito, como ele não nos diz previamente aonde os recursos estarão, o prefeito, durante o ano, faz o que ele quer. Faz o que ele quer, beneficia um, tira daqui, bota ali, não é? Ele usa o orçamento da forma como ele quer, porque ele não nos diz antecipadamente qual é o compromisso dele com que região e com que bairro. Então, o meu encaminhamento é, evidentemente, contrário ao destaque do vereador Paulo Serri. Eu sou a favor que se mantenha como está as duas emendas, conforme foram aprovadas pela maioria da Comissão de Finanças e Orçamento. A maioria da Comissão de Finanças e Orçamento aprovou como estão essas duas emendas. O encaminhamento é contra o destaque do vereador Paulo Serri. Encaminhar, vereador. Ao contrário. Encaminhar, vereador, presidente da Comissão de Finanças, Jorge Felipe. Senhor presidente, senhores vereadores, eu acompanhei com muita atenção o raciocínio do líder do governo, o nobre vereador Paulo Serri. Sua Excelência, em determinado instante, falou assim: pode, dentre as alternativas, futuramente, a Comissão de Finanças, não, a casa representada pela Comissão de Finanças, eu acrescento, tá bom, pela Comissão de Finanças, devolveu o projeto de lei orçamentária. Prezado vereador Paulo Serri, essa hipótese foi levantada na lei de diretriz orçamentária. E eu vim para este microfone, este aqui mesmo, para levantar uma questão de ordem. Para levantar uma questão de ordem, achando que não se deveria devolver a lei de diretrizes. Não, não é essa a preocupação. Essa preocupação, Vossa Excelência, não deve ter. Não deve ter. A questão é outra. É que, a cada ano que se passa, traz-se sempre uma justificativa de impossibilidade de alteração do sistema, e isso, aquilo outro. Enfim, nunca se atende a uma necessidade real. Não há o espírito de perseguir, de radicalizar, de ser contra o governo. Não é esse o espírito. O espírito é instrumentalizar a Câmara Municipal do Rio de Janeiro das informações necessárias ao acompanhamento, inclusive, da lei orçamentária. Então, digo a Vossa Excelência, para que no futuro, cobre-me, se for aprovado, cobre-me, não vai acontecer a hipótese sugerida ou imaginada por Vossa Excelência.
Sugerida não, imaginada por Vossa Excelência. Não havendo mais quem queira encaminhar, em votação a emenda de número 58. Senhoras e senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Tendo sido solicitado verificação nominal, vereador Paulo Serri, Leila do Flamengo, professor Célio Luparelli. Presentes, votando, presentes 31 senhores vereadores, impedido regimentalmente, 1. Votaram sim, 10, não, 20. A emenda está prejudicada, segue ao arquivo. Em votação, a emenda de número 59. Senhoras e senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Tendo sido solicitado verificação nominal, vereador Paulo Serri, Leila do Flamengo, professor Célio Luparelli, Romualdo Boaventura, Lilian Sá. Terminais liberados. Vou encerrar. Presentes 35 senhores vereadores, pedido regimentalmente 1, votaram sim 14, não 20. A emenda é rejeitada e segue ao arquivo. Presidência comunica ao doutor plenário que as emendas que tiveram parecer favoráveis, são consideradas aprovadas. E as que tiveram pareceres contrários, seguem ao arquivo. Em votação, o projeto assim emendado. Senhoras e senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai embora, irmão. Vai embora a comissão. Pela ordem, senhor presidente. Segue a redação final. Pela ordem, senhor presidente. Três dias. Tramitação especial, segunda discussão, redação do vencido. PL 1130-A, do 99, autoria do vereador Romualdo Boaventura, que torna obrigatória a comunicação da suspeita ou confirmação da participação de animais em rinhas pelos veterinários estabelecidos no município do Rio de Janeiro e da outras providências. Morador inscrito... Nossa, a presidência comunica que o referido projeto recebeu emenda de número 2, sai da ordem do dia, segue as comissões pertinentes. Tramitação ordinária em segunda discussão, redação do vencido. PL 1283-A 2003, de autoria do senhor vereador Jerominho, que considera de utilidade pública o grupo Forças do Bem do Rio de Janeiro. No orador inscrito discutir a matéria, sai da discussão, em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Dispensada a redação final, segue autógrafos. Pela ordem, senhor presidente. Segundinho, vereador Jorge Mal. Vamos tentar adiantar um pouquinho a pauta. Então, logo, oportunamente, a presidência dará a palavra, não só pela ordem a Vossa Excelência, mas também aos vereadores inscritos anteriormente ao senhor. Tramitação ordinária em segunda discussão, PL. 872-2006, de autoria do senhor vereador Márcio Pacheco,
que revoga os artigos 6º e 7º da Lei 120, de 20 de setembro de 79, que estabelece condições para a concessão de títulos de utilidade pública pelo Poder Executivo e dá outras providências. No orador inscrito, discutir a matéria, encerrada a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Dispensada a redação final, segue autógrafos. Tramitação ordinária, em segunda discussão, PL 1003-2006, autoria vereadora Lilian Sá, que cria a Semana do Ciclista no município do Rio de Janeiro. No orador inscrito, discutir a matéria, encerrada a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Dispensada a redação final, segue autógrafos. Tramitação ordinária, segunda discussão, PL 1008-2006. De autoria do vereador Paulo Serri, considera utilidade pública a Confraria Romana. No orador inscrito, discutir a matéria, sai a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Dispensada a redação final, segue autógrafos. Tramitação ordinária, segunda discussão, PDL 159-2007. Autoria do vereador Jorge Felipe. Concede o título de cidadão na área do município do Rio de Janeiro, a doutora Regina Paris, médica. No orador inscrito, discutir a matéria, sai a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Dispensada a redação final, segue a promulgação. Tramitação ordinária, primeira discussão e votação. PL 1799, autoria do vereador Wilson Leite Passos, que determina sanções pela não utilização de esterilizadores nos estabelecimentos que menciona. Matéria está em votação. Requer quórum de maioria absoluta, terminais liberados. Este projeto que eu apresentei, que é a sequência de muitos projetos apresentados por mim em defesa da saúde pública na cidade do Rio de Janeiro, estabelece que todos os estabelecimentos comerciais, cabeleireiros, barbeiros e outros congêneres, serão obrigados a fazer a esterilização de todos os instrumentos usados para os seus clientes. Porque hoje nós sabemos que qualquer pessoa, a senhora, o senhor, quem for um barbeiro, um cabeleireiro, um salão de beleza, dificilmente vai encontrar condições de higiene adequadas para defender a sua saúde. Porque a maioria, infelizmente, dos profissionais não tem as noções exatas das necessidades mínimas de cuidados higiênicos. Não é por má fé, é por falta de informação. Esse projeto, então, estabelece a obrigatoriedade de esses estabelecimentos, barbeiros, cabeleireiros, salões de beleza e congêneres, fazer a esterilização sempre dos instrumentos que vão ser utilizados com os seus clientes. Se não atender a essa exigência da esterilização fundamental para defender a saúde do cliente, esses estabelecimentos serão punidos seriamente. Vou encerrar. Como voto, vereador Wilson Leite Passos? Voto sim, né? Obviamente. Presentes votando sim. 34 senhores vereadores, o projeto está aprovado. Voltará em segunda discussão. Tramitação ordinária em primeira discussão, em quinta sessão, em votação. Projeto de resolução número 30/2006, de autoria da senhora vereadora Silvia Pontes, que altera o dispositivo do regimento interno, visando a criação da Comissão Permanente de Prevenção às Drogas. A matéria está em votação, requer acordo de maioria absoluta, terminais liberados.
Vou encerrar. Presentes votando sim, 29 senhores vereadores. O projeto está aprovado. Voltará em segunda discussão, em primeira sessão. Tramitação ordinária. Declaração de voto, vereador Rogério Bittar. Senhor presidente, hoje é o Dia Internacional da Conscientização e Prevenção ao Uso de Drogas. E essa votação foi muito importante, porque esta Casa de Lei vai agora criar uma comissão permanente para tratar desse tema. E o interessante, eu sou o autor do projeto de lei que cria a Semana Municipal de Prevenção às Drogas, que vai do dia 19 a 26 de junho, acompanhando a Semana Nacional de Prevenção às Drogas. E o prefeito vetou no ato autoritário. Ele veta, mas faz. O interessante é isso, que ele tem, por prática, vetar os projetos dos vereadores e aproveita a ideia e acaba implementando. Como declaração foi o caso, de voto. Como foi o caso do projeto da transparência, no qual a gente criou um projeto, um portal da transparência, o prefeito vetou o projeto e implementou na internet o Rio Transparente. Então, ele veta, mas faz. É o caso também da Semana Municipal de Prevenção às Drogas, que é um projeto da minha autoria, que o prefeito vetou, mas está executando através da sua, Secretaria Municipal de Prevenção às Drogas. Do mais, só quero parabenizar a vereadora Silvia Pontes pela iniciativa e que ela possa contar com o vereador Rogério Bittar nessa luta. Declaração, eu estou emocionada, presidente, desculpe, mas eu estou emocionada. Eu estou brigando por essa comissão, por essa votação desde o ano passado. E eu não podia, em hipótese nenhuma, hoje, parabenizar a todos nós, porque isso daí não sou eu, é a casa. São os vereadores que ganham. Hoje é o Dia Mundial de Prevenção à Dependência Química. E eu queria fazer uma leitura bem rapidinho. O Dia Mundial de Combate às Drogas, celebrado hoje, contribui para que a discussão sobre esse tema esteja ainda mais presente. Sofrem os dependentes, os pais e amigos que se tornam codependentes, cujo processo de dor permeia toda a sociedade em geral e se manifesta na forma da violência que atravessamos nos dias de hoje. Por maiores que sejam os investimentos em políticas de segurança, como aparelhamentos e aumento do efetivo policial, a repressão ao tráfico só será eficaz quando o consumo cair por falta de consumidores nesta indústria da morte. Daí a necessidade do trabalho preventivo que a Câmara dos Vereadores vem realizando em parceria com a Secretaria Especial de Prevenção e comigo, né, na verdade, representando a Câmara. Eu sou membro do COMAD, que é o Conselho Municipal Antidrogas, e estava tramitando nessa casa essa comissão. E eu estou muito feliz e dizer mais, que a prevenção tem que começar em casa, com a família. Não podemos fazer vistas grossas na experimentação durante a adolescência, como se isso fosse uma coisa passageira, típica da idade. É justamente nesse momento que os jovens tem o primeiro contato com as drogas lícitas, como o álcool e o cigarro. A maconha, na fase intermediária, é a porta aberta para o mergulho do abismo. Vereadora, das substâncias conclua. Pesadas. Eu quero só dizer a vocês, gente, que não fui eu que ganhei, não. Fomos todos nós, a Câmara dos Vereadores. Obrigada, presidente. Olha, eu vou... Vereadora Silvia. Pela ordem, senhor. Eu vou tentar, vereadora Silvia, nós aprovarmos este projeto hoje ainda em 5 sessões. Né? Mas a gente pede a compreensão dos nobres colegas, né, que interfira o mínimo possível para que o trabalho possa efetivamente surtir efeito. Pela ordem, senhor presidente. Um minutinho, vereador. Tem 8 vereadores inscritos, vereador Wilson Leite Passos. Tem 8 vereadores inscritos antes do senhor, pela ordem. Então, nós faremos outra sessão extraordinária e teremos o prazer em dar a palavra pela ordem a todos os inscritos. Inclusive o vereador Jorge Mauro aqui, me olhando de cara feia. Também não pode mudar a cara dele. Em tramitação ordinária, em primeira discussão. Presidente, eu quero fazer declaração de voto. Refazendo a fala, declaração de voto, vereador Pedro Porfírio. É porque esse projeto é muito importante e muito oportuno. Quem viu
o que os pit boys, os filhinhos de papai fizeram sábado de madrugada na Barra da Tijuca, atacando uma empregada doméstica, acreditando na impunidade. Vê a importância de um projeto como esse, porque o álcool também é droga. É preciso deixar claro que droga não é só a cocaína. É preciso ter coragem de enfrentar a questão da droga na sua totalidade. E em muitos casos, o álcool é muito mais nocivo do que a maconha. É preciso deixar isso muito claro. E o que aconteceu na Barra, aqueles garotos que são filhos da impunidade, de uma classe média sem destino, de uma juventude sem esperança, aqueles garotos só foram presos porque um taxista consciente anotou a placa do carro de onde eles saíram para espancar a doméstica indefesa. Então, eu espero que uma comissão como essa não fique apenas perseguindo os pobres dos morros e das favelas, mas que tenha coragem de ver que hoje o maior consumo de drogas é em Ipanema, é na Barra da Tijuca, é na classe média. E a vereadora Silvia Ponte falou com clareza que existe tráfico, que existe consumidores. E a minha opinião é mais profunda. Eu acho que é preciso tratar também a questão de droga como questão de saúde pública. Mas já que é uma matéria penal, que se trate essa questão com visão total. E não como disse esse pai desse pit boy, que o meu filho não pode ficar preso junto lá na Polinha. Por que que o filho dele não pode e o filho do pobre, do jacarezinho, pode? Então é preciso que haja justiça e essa é o sentido do meu apoio a esse projeto. Que ele não seja um projeto contra os pobres, mas um projeto em defesa da sociedade e em defesa da juventude. Muito obrigado. Tramitação de primeira discussão, PLC 3/2005, autor do vereador Guaraná, que altera o artigo 134 do decreto 322, de 3 de março de 76. Pendente de pareceres. Comissão de Administração. Vereadora Presidente Tereza Berg. Tem outro. Renato Moura. Argemiro. Vereador Átila Nunes. Emitir parecer. Comissão de Administração. Favorável. Favorável. Assuntos urbanos. Vereador Paulo Serrier. Vereador Nadinho de Rio das Pedras. Emitir parecer. A Comissão de Assuntos Urbanos. Favorável. Favorável. Educação, doutor Jairinho. Fala. Vereador Jorge Felipe. Doutor Jairinho, presente. Presidente da comissão. Favorável, presidente. Favorável. Comissão de Saúde. Doutor Carlos Eduardo. Outro. Fala outro. Doutor Paulo Serrier. Favorável. Favorável. Comissão de Defesa do Consumidor. Jorginho SOS. Vereador Pedro Porfírio. Emitir parecer. Comissão de Defesa do Consumidor. Cadê? Me dá aí as quatro para assinar. Parecer é favorável. Favorável. Na hora do inscrito discutir a matéria, será a discussão em votação. É que é a maioria absoluta. Terminados liberados. Vou encerrar. Presentes e votando 17 senhores vereadores. Não há quórum para deliberar sobre a matéria que voltará em votação. Tramitação ordinária em primeira discussão, PLC. A presidência comunica que o PLC 17/2006 recebeu emenda número 1 e sai da ordem do dia e segue as comissões pertinentes à matéria. Tramitação ordinária em primeira discussão, PLC 25/2006, autor do vereador João Cabral.
dispõe sobre a permissão de execução de obras de ampliação horizontal nos pavimentos de cobertura das edificações na forma que menciono. Pendente de pareceres. Comissão de Administração, vereador Argemiro Pimentel. Emitir parecer. Parecer favorável, senhor presidente. Favorável. Assuntos urbanos, vereador presidente Guaraná. Presidente, senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, esse projeto é um projeto que a gente já debateu aqui na Câmara várias vezes. A gente, inclusive, aprovou, a Câmara de Vereadores aprovou esse projeto de mais-valia, o prefeito vetou e a Câmara manteve o veto. Existem dois outros projetos similares a esse, a única coisa que muda é o valor da cobrança, é o valor da cobrança da taxa de mais-valia. É o mesmo projeto que o Ministério Público teve aqui na Câmara, mandando uma carta para todos os vereadores que estavam aqui à época que ele mandou, e que disse que entraria na justiça contra o projeto, arguindo a inconstitucionalidade do projeto. O prefeito vetou esse projeto. Eu não sei se hoje o prefeito sancionaria, mas a mais-valia, em tese, é um projeto que é ruim para a cidade, porque ele legaliza tudo aquilo que foi feito irregularmente, porém, se todas as pessoas que querem fazer regularmente não conseguem fazer, ou seja, só é regularizado aquilo que foi feito de forma irregular. A tramitação regular desse projeto, senhor presidente, eu acho que deveria ter sido anexado a um projeto de minha autoria, que trata da mesma coisa, e a um projeto de autoria do governo, que trata da mesma coisa. Eu não sei por que ele está solto, esse projeto está solto. Agora, uma informação importante é que 80%, 85% da demanda de mais-valia na cidade do Rio de Janeiro é no Jardim Oceânico e no Recreio dos Bandeirantes. São aqueles prédios de dois andares, mais cobertura. E nós aprovamos aqui um projeto de modificação das condições urbanísticas dali. E esse projeto vai ser votado no Tribunal de Justiça, no órgão especial, na segunda-feira. Então, acho que, eventualmente, o mais prudente que a gente poderia fazer era tratar de esperar o órgão especial do Tribunal de Justiça julgar esse processo para ver se é um processo que é constitucional ou não, porque é um enfrentamento da Prefeitura com o Poder Legislativo. Acredito que o Poder Legislativo vá obter vitória, apesar de várias derrotas que a gente tem tido no Tribunal de Justiça. Parecer, vereador. Informação que eu tenho aqui do nosso sempre presidente, Sami Jorge, que a Procuradoria da Casa tem informação, está levando fé que ganharemos no Tribunal de Justiça. Então, é importante a gente ter essa informação, porque a Câmara não pode se enfraquecer. Se a Câmara está ganhando o Tribunal de Justiça da Prefeitura, e a gente está ganhando há pouco tempo, e está ganhando porque a gente começou a segurar aqueles projetos autorizativos que a gente tinha aqui, e a gente está começando a fazer aqueles projetos que efetivamente a Câmara pode fazer, então a gente tem que ter um certo cuidado. Senhor presidente, eu queria... O senhor depois poderá encaminhar, vereador. Se eu estou em estado a dar o parecer, eu daria o parecer contrário. Tá? Agora, eu pediria mais informações ao autor do projeto, vereador João Cabral, porque ele não veio conversar comigo, eu não sabia nem que esse projeto estaria sendo incluído hoje. Eu queria mais informações, daria o parecer contrário, mas eu pediria para esse projeto, ao autor, que ele pudesse adiar esse projeto, para que a gente pudesse aguardar o julgamento dessa ação na segunda-feira e aí sim poder votar esse projeto. Parecer contrário ou favorável, vereador? Contrário. Contrário. Comissão de Meio Ambiente, vereadora presidente, Nereide Pedregal. Parecer favorável. Favorável. Comissão de Finanças, vereador presidente, Jorge Felipe. Presidente, queria encaminhar por uma sessão. Está com a palavra o vereador Jorge Felipe, vereador Deco, para emitir parecer. Eu, então, logo darei a palavra... A palavra a Vossa Excelência.
O parecer favorável. Parecer favorável. No orador inscrito, discutiram a matéria. Cerrada a discussão. Para encaminhar, vereador Deco. Vereador Deco. Quero encaminhar para uma sessão. Adiar para uma sessão? Isso. A votação. O presidente submete ao doutor plenário o adiamento da matéria para uma sessão. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Senhor presidente. Aprovado. Quero encaminhar. Já encaminhou, vereador. Já, tá, já pela ordem. Pela ordem. Pela ordem, vereador João Cabral. É estarrecedor nesta casa que só serve projeto quando é de determinado vereador. Se há alguma identidade, não é impedimento de outro vereador colocar. Eu admiro muito o vereador Guaraná, porque é um projeto bastante parecido, mas existe uma diferença fundamental. Vereador Guaraná e vereador Sami Jorge, é importante vocês ouvirem, você pediu a palavra. Existe uma diferença fundamental. Primeiro, toda a parte urbanística, ela tem que ser acordada entre o executivo e o legislativo. Se for só dessa casa, o executivo não concordar, haverá o veto, discussão na justiça e dificilmente o executivo vai perder no Supremo. Se for o inverso, essa casa também não vai aprovar legislação vindo do executivo. O que eu quero dizer com isso? Vereador Guaraná tinha um projeto que está em discussão na justiça, aliás, há muito tempo, que legalizava a parte da cobertura como área de lazer, especificamente como área de lazer, sem nenhum ônus para o morador. Ou seja, a prefeitura, o poder executivo, não recebia nada, nada, nenhum real. Para você ampliar a tua cobertura, você não pagava nada. Isso é um absurdo. É um absurdo. Primeiro, nem licença da obra você tinha. Segundo, você tinha ampliação da tua cobertura. E veja bem, não é mais um imóvel. É apenas a ampliação da sua cobertura. Sem nenhum pagamento. O que eu estou propondo? Na realidade, hoje nós temos, especificamente entre Barra e Recreio de Bandeirantes, aproximadamente 560 prédios. 560 prédios sem habites total. O que equivale isso? A prefeitura deixa de arrecadar ITBI, deixa de arrecadar ISS, deixa de arrecadar IPTU. Porque aquele terreno ali só paga imposto territorial. O meu projeto faz com que as pessoas legalizem esse imóvel que já estão lá, mas com pagamento de IPTU. E tem mais. Essas pessoas que fizeram a obra, depois, antes da lei sancionada, o IPTU pode ser cobrado 5 anos anteriores. Na realidade, quem sai o grande beneficiado nisso tudo é o executivo, que vai arrecadar o que não arrecada hoje. E seria hipocrisia da nossa parte dizer que vai demolir. Você passa pelo Recreio, pela Zona Sul, tem lá as coberturas e quero ver quem é que vai demolir. Quem? Justiça não tem estrutura para mandar demolir. Prefeitura, muito menos. Só que o morador tem uma desvalorização no seu imóvel e que antes existia mais-valia. O prefeito César Maia mandou para esta casa um projeto em 2004, pagando, regularizando esta situação, só que pagamento em ITBI. Meu Deus do céu, em ITBI vai continuar a mesma coisa, que o morador não vai pagar, não vai se legalizar. Então eu propus o pagamento em IPTU, colocando ainda mais 180 dias para que ele possa regularizar a situação, botando que ele possa pagar em 50 vezes os 5 anos anteriores, e a prefeitura, no ano seguinte, já teria cobrado seu IPTU maior, que automaticamente a sua metragem está maior, o seu IPTU vai ser maior, o que hoje não acontece. Quem teve aquela famosa fotografia aérea, está pagando seu IPTU, só que isso
não legaliza aquela construção. O pagamento de IPTU não caracteriza a avaliação e a concretização da obra. Ela simplesmente se paga o IPTU. O que, que nós estamos fazendo? As pessoas que não se legalizaram iriam legalizar e pagariam o IPTU. Essa é a mola mestra do projeto. E como um todo, não só a cobertura, mas o apartamento de baixo. E tem um ditado que é muito claro. Quando você tem 70% aproximadamente infringindo uma lei, essa lei é que está errada. Essa lei é que precisa ser mudada. E o projeto preconiza isso. Regularizar a situação das pessoas que têm apartamentos e têm coberturas que já estão prontas. E que você não permite novas construções, por exemplo, na Zona Sul, que já está superdimensionada. Então, a avaliação é só essa. É pagamento IPTU e regularizar a situação da cidade do Rio de Janeiro. Hoje, está tudo na ilegalidade. E o órgão público deixa de arrecadar. Vai continuar. Depois querem investimento em saúde, em educação. Imaginem vocês, você tem aproximadamente 560 prédios sem legalizar. No mínimo, ficaria em 100 mil cada prédio para legalizar isso. O valor mais barato. Você multiplica isso por 100 mil. Quanto que o município não arrecada? Agora, os vereadores não quiseram? Não tem problema, continua sem arrecadar. Mas o morador não vai demolir seu imóvel. Pode ter certeza disso. A bagunça continua. Todos perdem. Isso aqui é soma zero. Obrigado, senhor vereador. Para encaminhar. O projeto já foi adiado, vereador. Tramitação ordinária, primeira discussão, PL 435-2005, autorização dos vereadores. Do Carlos Eduardo Luiz Humberto, dispõe sobre a adoção de estabelecimentos de saúde e da outras providências. Moradores inscritos discutiram a matéria, sai a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a comissão, aprovado. Votarão em segunda discussão. Tramitação ordinária, primeira discussão, PL 775-2006, autoria do vereador S. Ferraz, proíbe o comércio e o uso de espumas de festa no município de Rio de Janeiro e da outras providências. Morador inscrito discutir a matéria, encerra a discussão. Em votação, requer acordo de maioria absoluta, terminais liberados. Esse é um projeto de lei que a gente proíbe a comercialização na cidade do Rio de Janeiro com a venda desse produto que é a espuma, né? Que se brinca muito no carnaval. E a gente quer um carnaval alegre, com muita sempertina, com muito confete. Isso tem trazido para a cidade do Rio de Janeiro vários conflitos, várias brigas por meio disso. Nós já temos outros estados, como São Paulo, como Recife, como Espírito Santo, que já tem lei proibindo esse tipo de comercialização. E nós estamos trazendo isso para a cidade do Rio de Janeiro, até porque é um clamor da sociedade civil, da sociedade em si, que esse projeto possa beneficiar do carnaval essa tanta violência que tem acontecido. É um projeto de lei muito interessante, muito importante para a sociedade, a gente conseguir manter um carnaval sem violência. Então, fiz esse projeto na intenção de melhorar a qualidade de carnaval na cidade do Rio de Janeiro. Então, eu tenho certeza que é um projeto que os vereadores vão votar consciente de que é benefício para o usuário, né? Aqueles que estão brincando com o carnaval, porque aquela espuma contém uma série de problemas que podem causar vários problemas de pele. No final disso tudo, ele ainda tem um líquido, né, que é inflamável. Isso pode, a qualquer momento, estiver embaixo de um automóvel, alguma coisa, e qualquer faísca poderá fazer uma explosão. Isso a gente quer evitar na cidade do Rio de Janeiro. Isso. Acho que é um projeto muito importante. Tenho certeza que o prefeito vai sancionar isso, sem vetar esse projeto, porque é um projeto que vai atender ao clamor dessa população que gosta de se divertir no carnaval. Carnaval é festa, é muita alegria, então vamos brincar com sempertina, vamos brincar com confete, que é a maior alegria da nossa cidade, é o carnaval.
Vereador Luiz Carlos Ramos. Assumi aqui a primeira a secretaria, vereador. Está com problema técnico. Vamos proceder à chamada nominal. Como votam, senhores vereadores? Vamos. Adilson Pires. Aloysio de Freitas. Sim. Não retiro, um. André Gouveia Vieira. Como vota a vereadora Andréa Gouveia Vieira? Como vota a Andréa? Andréa, vota aí. Como vota? Andréa? Sim. Sim, dois. Argemiro Pimentel. Você não sabe. Átila Nunes Neto. Sim, três. Carlos Caiado. Sim, 4. Carlos Bolsonaro. Sim, 5. Charbel. Vereador Charbel. Zaiba. Chiquinho Brazão. Sim, 6. Cláudio Cavalcante. Sim, 7. Cristiane Brasil. Sim, 8. Doutor Carlos Eduardo. Nelson Ferreira. Sim. 9. Eliomar Coelho. Vereador Guaraná. Sim. Sim, 10. Jerominho. João Cabral. Jerominho, como vota? Sim, 11, Jerominho. João Cabral. Sim, 12. Jorge Felipe. Sim, 13. Jorge Mauro, sim, 14. Jorge Pereira, Jorginho da SOS, como vota, sim, 15. Leila do Flamengo, sim, 16. Lília Sá, sim, 17. Lucinha, Luiz André Deco, sim, 18. Luiz Carlos Ramos, sim, 19. Márcio Pacheco, sim, 20. Nadinho, Rio das Pedras. Nadinho, como vota? Sim, 21. Nereide Pedregal, sim, 22. Pastora Márcia Teixeira. Patrícia Murim, como vota? Sim, 23. Paulo Serria. Como vota o vereador Paulo Serria? Sim, 24. Pedro Porfírio. Sim, 25. Do professor Célio Luparelli. Renato Moura. Sim, 26. Roberto Monteiro. Sim, 27. Rogério Bittar. Romualdo Boaventura, sim, 28. Rubens de Andrade, Sebastião Ferraz, sim, 29. Sami Jorge, Silvia Ponte, sim, 30. Stefan Necessian, sim, 31. Tereza Berg, como vota a vereadora Tereza Berg, sim, 32. Théo Silva. Como vota, vereador Théo Silva? Vereador Sami Jorge, sim. 33. Verônica Costa. Sim, 34. Wilson Leite Passo. Vou fazer a segunda chamada. Vereador Adilson Pires. Como vota, vereador Adilson Pires? Sim, 35. Agemiro Pimentel. Sim, 36. Aspásia Camargo. Charbel Zaiber. Carlos Eduardo. Doutor Janinho. Sim, 37.
Leomar Coelho. Ivan Moreira. Sim. Com voto, presidente, sim, 38. Jorge Pereira. Lucinha. Pastora Márcia Teixeira. Professor Sérgio Luparelli. Rogério Bittar. Rubens de Andrade. Théo Silva. Wilson Leite Passo. Presentes votando, 38 senhores vereadores, sim. Projeto está aprovado, voltará em segunda discussão. Esgotado o tempo regimental da presente sessão, a presidência, antes de encerrá-la, convoca a sessão extraordinária para 18 horas e 31 minutos. Está encerrada a sessão. Havendo o número legal, invocando a Deus pela grandeza da pátria e a paz entre os homens, dou por aberta a sessão. Presidência submete ao doutor Penelas se concorda a dispensa da leitura da ata da sessão anterior. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão. Aprovado. Presença da conhecimento do outro plenário, livro de presença, consta assinaturas de 32 senhores vereadores. Passa-se a ordem do dia. Dando prosseguimento à anterior. Tramitação geral e primeira discussão, PL 1544-2003, autoriza o vereador Luiz Freitas, que institui o dia 29 de outubro como dia de criação do bairro da Abolição e da outras providências. No orador inscrito, discutir a matéria, será a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, votarão em segunda discussão. Presidência, em tramitação ordinária, em primeira discussão, PL 1697-2003, da autoria do vereador Adilson Pires, que autoriza os veículos do subsistema de transporte urbano especial complementar de passageiros, regulamentados, a trafegarem nas vias seletivas do município do Rio de Janeiro, na forma que menciona e da outras providências. Pendente de pareceres, Comissão de Justiça, vereador Argemiro. Vereador Átila Nunes, emitir parecer, Comissão de Justiça. Não. Favorável. Seguir essa. Favorável. Tem mais quatro extras. Tem mais quatro extras. Pela constitucionalidade. Parecer pela constitucionalidade. Comissão de Administração, vereadora presidente Tereza Berga. Parecer favorável, senhor presidente. Favorável. Comissão de Transporte, vereador presidente Jorge Mauro. Vereador Jorge Mauro, parecer. Parecer favorável. Favorável. Na hora do que discutir a matéria, será a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão, aprovado, votarão em segunda discussão. Tramitação ordinária, primeira discussão, PL 732-2006, autor do vereador Luiz Humberto, que autoriza o Poder Executivo a incluir, como dependente no plano de saúde da Prefeitura, os companheiros do mesmo sexo dos servidores municipais. No orador inscrito, discutir a matéria, encerra a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão, aprovado, votarão em segunda discussão. Tramitação ordinária, primeira discussão, PL 781-2006, autoria vereadora Verônica Costa, determina as obrigações que menciona relativas aos serviços de entrega em domicílios, restaurantes, lanchonetes, pizzarias e estabelecimentos similares, situados no município do Rio de Janeiro e da outras providências. Pendente de pareceres, Comissão de Abastecimento, vereador presidente Jerominho. Pela Comissão de Abastecimento e Indústria, favorável. Parecer favorável. Comissão de Finanças, vereador presidente Jorge Felipe. Parecer favorável. Favorável. Na oradora inscrita discutindo a matéria, será a discussão em votação. Requer acordo de maioria absoluta. Vamos lá, Eloy. Vamos registrar as respectivas presenças, vereadores. Para a abertura dos terminais. André, vereador A. Terminais liberados. Podemos votar. Encerrar, hein?
Vou encerrar. Presentes votando sim, 27 senhores vereadores. O projeto está aprovado. Voltarão em segunda discussão. Tramitação ordinária, primeira discussão, PL 849-2006, doutor vereador Argemiro Pimentel. Determina obrigações às lojas de operadoras de telefonia celular em relação aos seus clientes e dá outras providências. Cadê o Argemiro? Está? É retirado em vista da ausência do autor. O PL 858, mesmíssima coisa, ausência da autora. O mesmo ocorre com o PL 941-2006, ausência da autora. Tramitação ordinária em primeira discussão, PL 957-2006, autoria vereador Nadinho Diniz das Pedras. Dá o nome de Avenida Violonista Deoclésio Melim a um logradouro público denominado Avenida Projetar, no bairro de Rio das Pedras, no município. No orador inscrito discutir a matéria, encerra a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, votarão em segunda discussão. Tramitação ordinária em primeira discussão, PL 984-2006, autoria vereador Atila Nunes, neto. Institui no calendário oficial do Rio de Janeiro o dia do livro espírita, a ser comemorado o dia 18 de abril de cada ano. No orador inscrito discutir a matéria, encerra a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Voltarei em segunda discussão. Vereador Argemiro, vou colocar na outra extra o seu. Nessa ainda eu volto com ela. Tramitação ordinária de primeira discussão, PL 993-2006, mensagem TCMRJ0206, de autoria do Tribunal de Contas do Município de Rio de Janeiro, dispõe sobre a criação de cargo de auditor na estrutura do Tribunal de Contas do Município de Rio de Janeiro e dá outras providências. No orador inscrito discutir a matéria, será a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão, aprovado. Votará em segunda discussão. Tramitação ordinária de primeira discussão, PL 1005-2006, de autoria do seu vereador, doutor Jairinho. Dispõe sobre a identificação civil dos estudantes matriculados na rede pública municipal de ensino e da outras providências. Isso aí. No orador inscrito discutir a matéria está pendente de pareceres. Comissão de Justiça. Emitir parecer, vereador Guaraná. Pela constitucionalidade. Parecer pela constitucionalidade. Comissão de Administração, vereadora presidente Tereza Berger. Favorável, senhor presidente. Favorável. Comissão de Educação, vereador, presidente, não. Atila Nunes, vereador Atila Nunes. Peninha, tem que estar a mão isso. A gente fica. Favorável. Favorável. Direitos da Criança. Vereador, presidente João Cabral. Não, Lília Sá. Vereadora Lília. Vereador Guaraná. Tem um segundo, tem que me dizer um segundo. Favorável. Favorável. Comissão de Finanças. Vereador presidente Jorge Felipe. Favorável. Favorável. No orador inscrito discutir a matéria, será discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão, aprovado, votar na segunda discussão. Tramitação geral, primeira discussão, PL 1026-2007, autor do vereador Paulo Serri, que autoriza o Poder Executivo a firmar acordo de irmanação entre a cidade do Rio de Janeiro e a cidade de León, a Nicarágua. Morador inscrito discutir a matéria, será a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão, aprovado, votarem em segunda discussão. Tramitação ordinária, primeira discussão, PL 1049-2007, autor do vereador Nelson Ferreira. Determina ao Poder Executivo e o Poder Legislativo que passem a exigir nas licitações que parte do material a ser adquirido tenha como origem a da reciclagem. Pendente de pareceres, Comissão de Justiça, vereador Argemiro Pimentel. Emitir parecer. Pela constitucionalidade ou não, vereador? Pela constitucionalidade, senhor presidente. Parecer pela constitucionalidade. Pela Comissão de Administração, vereadora, presidente Tereza Berg. Favorável. Favorável. Meio Ambiente. Vereadora, presidente Nereide. Vereador. Favorável. Favorável. Vereador Jorge Felipe, pela Comissão de Finanças. Vereador Jorge Felipe. Comissão de Finanças. Favorável. Favorável. No orador inscrito discutir a matéria, encerra a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão, aprovado. Votará em segunda discussão. Esse é um projeto de lei de extrema importância, inclusive para o nosso futuro. Nós queremos com isso conscientizar as pessoas que a maioria daquilo que nós jogamos no lixo podem ser materiais recicláveis. E eu quero que o poder público, a partir de agora,
tome consciência disso e faça com que nas licitações públicas o material a ser adquirido advenha exatamente de produtos recicláveis. Isso fará com que a preservação do meio ambiente, a preservação da nossa natureza, das nossas florestas, sejam realmente levadas a efeito. E o poder público tem por obrigação de ser o primeiro a tornar essa consciência mais efetiva na população. Com isso, nós vamos ter um ganho extraordinário, não só na preservação do meio ambiente, como também num ganho realmente em dinheiro, porque o material reciclado, como não tem produtos de matérias-primas, eles seriam bem mais acessíveis ao poder público. Em tramitação ordinária, em primeira discussão, PL 1072-2007, autor do vereador Carlos Caiado, que cria na área da 24ª RA, município, uma área denominada Bairro Temático do Surf, da Outras Providências, pendente de pareceres, administração, vereadora presidente, Tereza Berg. Favorável. Favorável. Assuntos urbanos, vereador presidente de Guaraná. Favorável, com favorável. Parabéns para o autor. Comissão de Esporte, vereador Nadinho de Rio das Pedras. O parecer da Comissão de Esporte e Lazer é favorável. Favorável. No orador inscrito, discutir a matéria, será discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. O projeto Minha Autoria cria o bairro temático de surf, em especial no Recreio do Bandeirante, na Praia da Macumba, que o recreio naquela região, no seu corpo, já vem pela natureza, já é frequentada por todos os surfistas e é uma referência mundial. Então, com esse projeto, a gente dá uma garantia, né, ao surf, que ali passa a ser mais ainda oficializado como uma referência mundial do surf, um esporte que traz qualidade de vida, que traz saúde. E a gente acredita, com esse projeto, como já foi feito ali uma obra da Eco Macumba, que possa contribuir bastante para cada vez mais ser uma referência também a nível de turismo, como já vem sendo hoje, de forma gradativa, né? Mas a gente acredita que com o projeto de lei ele fica garantido de vez e marcado na história da cidade e na história do país, como o bairro do surf, que já vem acontecendo hoje. Tramitação de... Voltará em segunda discussão. Tramitação de primeira discussão, PL 1075-2007, autora vereadora Tereza Berg, institui a Semana de Luta contra o Câncer de Mama, pendente de parecer da Comissão de Saúde. Vereador Dr. Jairinho. Dr. Jairinho. Quem é? Vereador Átila. Emitir parecer. Favorável. Favorável. No orador inscrito, discutir a matéria, será a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, voltará em segunda discussão. Tramitação ordinária, em primeira discussão, PL 1076-2007, autor e vereadora Cristiane Brasil, que destina vagas para idosos nos concursos públicos do município, na forma que menciona. Pendente de parecer, Comissão de Finanças. Vereador presidente Jorge Felipe. Vereador Jorge Felipe. Favorável. Favorável. No orador inscrito, discutir a matéria, será a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Votará em segunda discussão. Tramitação ordinária de primeira discussão, PL 1081-2007, autorização da vereadora Leila do Flamengo. Ela está aí? Tá. Que inclui no calendário comemorativo do município do Rio de Janeiro, dia do Fluminense e dos Tricolores. Pendente de parecer a Comissão de Esporte. Vereador Nadinho. Vereador Nadinho. Apesar da vereadora ser flamenguista, eu vou dar favorável. Parecer favorável. Parecer favorável. No orador inscrito, discutir a matéria, será a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Voltar à segunda discussão. Tramitação geral, primeira discussão, PL 1118-2007, autoria o vereador Roberto Monteiro. Inclui no calendário comemorativo do município do Rio de Janeiro o dia do Clube de Regata Vasco da Gama e dos Vascaínos. Pendente de parecer da Comissão de Esporte. Quem que incluiu esse projeto, hein? Quem incluiu? Vereador. Ô, vereador Nadinho. O parecer é favorável, presidente. Favorável. No orador... Apesar do vereador ser do time oposto, né? No orador inscrito, discutindo a matéria, será a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Prepara as emendas, tá, Tânia? Quando entrar em segunda, em tramitação ordinária, em primeira discussão, PL
1119/2007, autoria do vereador Jorge, sai da ordem do dia. Ausência do autor. O mesmo ocorre com... com o do vereador Rubens Andrade. Tramitação ordinária em primeira discussão, PL 1140/2007, autor do vereador Stepan Essencian, que considera a utilidade pública o Instituto Paulo Coelho, organização da sociedade civil de interesse público do Rio de Janeiro. Morador inscrito discutir a matéria, será a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam em comissão, aprovado. Voltará em segunda discussão. Tramitação ordinária em primeira discussão, PL 1144/2007, autoria vereadora Nereide Pedregal, que obriga as empresas de telefonia fixa, móvel ou congênere, no âmbito do município do Rio de Janeiro, a atender aos usuários em tempo razoável e dar outras providências. Pendente de parecer da Comissão Defesa do Consumidor, vereador Jorginho SOS. Parecer favorável, presidente. Parecer favorável. Morador inscrito discutir a matéria, será a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam em comissão, aprovado. Voltar na segunda discussão. Tramitação ordinária em primeira discussão. PL 1170/2007, doutor vereador Jorge Mauro. Considera utilidade pública a Associação de Moradores de Juventude da Vila. Morador inscrito discutir a matéria, será a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam em comissão, aprovado. Voltará em segunda discussão. Cadê? Em tramitação ordinária em segunda discussão, em primeira sessão. Projeto de resolução 30/2006, de autoria da vereadora Silvia Pontes, que altera o dispositivo do regimento interno, visando a criação da Comissão Permanente de Prevenção às Drogas. Não havendo quem queira discutir a matéria, a mesma voltará em segunda discussão, em segunda sessão. Cadê o Guargelino? A maioria absoluta, mas depois vê. Presidência retira da pauta o PDL 177/2007, ausência do autor. O mesmo ocorre com o PDL 178/2007, ausência do autor. Esgotada a pauta da presente sessão, a presidência, antes de encerrá-la, convoca a sessão extraordinária para as 18h48. Está encerrada a sessão. Havendo o número legal, invocando a Deus pela grandeza da pátria e a paz entre os homens, dou por aberta a sessão. Presidente submete ao doutor plenário, se concorda com a dispensa de leitura dada da sessão anterior. Vereadores que aprovam, permaneçam em comissão, aprovado. Presidência dá conhecimento ao doutor plenário, do livro de presenças, consta assinaturas de 32 senhores vereadores. A presidência encarece aos nobres vereadores que registrem as respectivas presenças, para que possamos dar prosseguimento aos trabalhos. Senhor presidente, pela ordem. Vamos aguardar. Temos mais 3 sessões extraordinárias. Tramitação ordinária em segunda discussão, em segunda sessão. Projeto de resolução número 30/2006, de autoria da senhora vereadora Silvia Pontes, que altera o dispositivo do regimento interno, visando a criação da Comissão Permanente de Prevenção às Drogas. Não havendo quem queira discutir a matéria, a mesma voltará em segunda discussão, em terceira sessão. Vamos lá, qual é? Tramitação ordinária em segunda discussão, PL 1544/2003, de autoria do vereador Luiz Freitas, que institui o dia 29 de outubro como dia de criação do bairro da Abolição e da Outras Providências. No orador inscrito discutir a matéria, será a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam em comissão, aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafos. Tramitação ordinária em segunda discussão, PL 1697/2003, de autoria do vereador Adilson Pires, que autoriza os veículos do subsistema de transporte urbano especial complementar de passageiros regulamentados a trafegarem nas vias seletivas do município do Rio de Janeiro, na forma que menciona e da outras providências. No orador inscrito, discutir a matéria, encerra a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam em comissão, aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafo. Tramitação ordinária em segunda discussão. Projeto de lei número 732/2006. De autoria do senhor vereador Luiz Humberto, que autoriza o Poder Executivo a incluir como dependente no plano de saúde da Prefeitura os companheiros do mesmo sexo dos servidores municipais. No orador inscrito, discutir a matéria, será a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam em comissão, aprovado. Voltará dispensada a redação final, segue autógrafos. Tramitação ordinária, segunda discussão, PL 781/2006, de autoria da senhora vereadora Verônica Costa, que determina as obrigações que menciona. Você é maioria absoluta. Vou deixar para outra.
Vou deixar para entrar na outra. Tramitação ordinária em segunda discussão. Projeto de lei número 957/2006, de autoria do senhor vereador Nadinho de Rio das Pedras, que dá o nome, Rio das Pedras, que dá o nome de Avenida Violonista Deoclésio de Melim, a um logradouro público denominado Avenida Projetada, no bairro do Rio das Pedras, no município. No orador inscrito, discutir a matéria, segue a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão. Aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafos. Tramitação ordinária, segunda discussão, PL 984/2006, de autoria do senhor vereador Átila Nunes Neto, que institui no calendário oficial do município do Rio de Janeiro o dia do livro espírita, a ser comemorado dia 18 de abril de cada ano. No orador inscrito, discutir a matéria, segue a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão. Aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafos. Tramitação ordinária em segunda discussão, PL 993/2006, mensagem TCM-RJ-0206, de autoria do Tribunal de Contas do município do Rio de Janeiro, dispõe sobre a criação de cargo de auditor na estrutura do Tribunal de Contas do município do Rio de Janeiro e da outras providências. No orador inscrito, discutir a matéria, sai a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão. Aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafos. Tramitação ordinária em segunda discussão, PL 1005/2006, de autoria do senhor vereador Dr. Jairinho, dispõe sobre a identificação civil dos estudantes matriculados na rede pública municipal de ensino e da outras providências. No orador inscrito, discutir a matéria, segue a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão. Aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafo. Presidência encarece aos senhores vereadores que permaneçam a sessão, em vista de termos que apreciar projetos de maioria absoluta na outra sessão, tá bom? Então vamos deixar falar para continuar. Tramitação ordinária em segunda discussão, PL 1026/2007, autoriza o vereador Paulo Serri, que autoriza o Poder Executivo a firmar acordo de irmanação entre a cidade do Rio de Janeiro e a cidade de León, na Nicarágua. No orador inscrito, discutir a matéria, sai a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão. Aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafo. Tramitação ordinária, segunda discussão, PL 1049/2007. Autoriza o senhor vereador Dr. Nelson Ferreira, que determina ao Poder Executivo e ao Poder Legislativo que passem a exigir nas licitações que parte do material a ser adquirido tenha como origem a da reciclagem. No orador inscrito, discutir a matéria. Cerrada a discussão, em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão. Aprovado. Dispensada a redação final. Segue autógrafos. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, em projeto de lei número 1072/2007, autoriza o senhor vereador Carlos Caiado, que cria na área da 24ª RA do município uma área denominada Bairro Temático do Surf, da outras providências. No orador inscrito, discutir a matéria, segue a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão. Aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafo. Tramitação ordinária, segunda discussão, PL 1075/2007. Autoria da senhora vereadora Tereza Berg, que institui a semana de luta contra o câncer de mama. No orador inscrito, discutir a matéria, segue a discussão e votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão. Aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafo. Tramitação ordinária, segunda discussão, PL 1076/2007. Autoriza a senhora vereadora Cristiane Brasil, destina vagas para idosos nos concursos públicos do município, na forma que menciona. No orador inscrito, discutir a matéria, será a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneça com a missão. Aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafo. Tramitação ordinária, em segunda discussão, PL 1081/2007. Autoriza a senhora vereadora Leila do Flamengo, que inclui no calendário comemorativo do município do Rio de Janeiro o dia do Fluminense e dos Tricolores. No orador inscrito, discutir a matéria, sai a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam com a missão. Aprovado. Dispensada a redação final, segue autógrafos. Preparou as emendas, Tânia? Tramitação ordinária em segunda discussão. PL 1118/2007, de autoria do senhor vereador Roberto Monteiro, que inclui no calendário comemorativo do município do Rio de Janeiro o dia do Clube de Regatas Vasco da Gama e dos Vascaínos. No orador inscrito, discutir a matéria. Encerrada a discussão. Recebeu emendas? Recebeu emendas? Está em tempo.
Em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Dispensada a redação final, segue a autógrafos. Tramitação ordinária, em segunda discussão, PL 1140, de 2007. Autoria o senhor vereador Stepan Ercecian. Considera utilidade pública o Instituto Paulo Coelho, organização da sociedade civil de interesse público do Rio de Janeiro. No orador inscrito discutir a matéria, será a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Dispensada a redação final, segue a autógrafos. Tramitação ordinária, segunda discussão, PL 1144, 2007. De autoria, senhora vereadora Nereide Pedregal, que obriga as empresas de telefonia fixa, móvel e congênere, no âmbito do município do Rio de Janeiro, a atender os usuários em tempo razoável e dar outras providências. No orador inscrito, discutir a matéria, será a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Dispensada a redação final, segue a autógrafos. Em tramitação ordinária, segunda discussão, PL 1170-2007, de autoria do vereador Jorge Mauro, que considera de utilidade pública a Associação de Moradores Juventude da Vila. No oradores inscritos para discutir a matéria, será a discussão em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Dispensada a redação final, segue a autógrafos. Ah, mas não dá, né? Esgotada a pauta da presente sessão, presidente Santos encerrá-la, convoca a sessão extraordinária para 18h59. Está encerrada a sessão. Havendo o número legal, invocando a Deus pela grandeza da pátria, paz entre os homens, dou para aberta a sessão. O presidente submete ao douto plenário, se concorda com a dispensa leitura dada na sessão anterior. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Presença da conhecimento ao douto plenário, que do livro de presença consta assinaturas de 32 senhores vereadores. Passe ordem do dia. Tramitação ordinária, segunda discussão, em terceira sessão, em votação. Projeto de resolução número 30/2006, autoria vereadora. Matéria não está em votação, não. Em segunda discussão, em terceira sessão. Projeto de resolução 30/2006, autoria senhora vereadora Silvia Pontes, que altera o dispositivo do regimento interno visando a criação da Comissão Permanente de Prevenção às Drogas. Não havendo quem queira discutir a matéria, mesmo voltará em segunda discussão, em quarta sessão. Tramitação ordinária em segunda discussão, PL 781-2006, de autoria da senhora vereadora Verônica Costa, que determina as obrigações que menciona relativas aos serviços de entrega em domicílio de restaurantes, lanchonetes, pizzarias e estabelecimentos similares situados no município e da outras providências. No orador inscrito, discutir a matéria, será a discussão em votação. Requer quórum de maioria absoluta. Vamos registrar as presenças, vereadores, para que os terminais possam ser liberados. Liliana. Presidência procederá à votação nominal. Vereadora Lilian Sá, por gentileza, ocupe aí. Já está aqui.
Como votam os senhores vereadores Adilson Pires? Sim, um. Como vota o senhor vereador Aloysio Freitas? Como vota a senhora vereadora Andréa Gouveia? Como vota o vereador Agermiro Pimentel? Vereador Átila Nunes? Sim, um. Dois. Vereador Carlos Caiado? Sim, três. Vereador Charbel? Vereador Carlos Bolsonaro? Charbel falou sim? Tá, quatro. Vereador Charbel? Vereador Chiquinho Brazão? Vereador Cláudio Cavalcante? Vereadora Cristiane Brasil. Vereador Carlos Eduardo. Vereador Dr. Jairinho. Dr. Jairinho. Vereador Nelson Ferreira. Vereador Liomar. Vereador Guaraná. Sim. Sim, nove votos até agora. Vereador Ivan Moreira. Sim, vereadora. Quantos votos tem, vereadora? 10 votos. Então vamos falando. Vereador Jerominho. Sim, 11. Sim, 11. Vereador João Cabral. Sim, 12. Vereador Jorge Felipe. Vereador Jorge Mauro. Sim, 13. Vereador Jorge Pereira. Vereador Jorginho da SOS. Sim, 14. Vereadora Leila do Flamengo. Vereadora Lilian. Sim, 15. Vereadora Lilian Sá, sim, 16. Vereadora Lucinha. Vereador Teco. Sim, 17. Luiz Carlos Ramos. Vereador Luiz Carlos Ramos. Sim, 18. Vereador Márcio Pacheco. Vereador Nadinho do Rio das Pedras. Sim, 19. Vereadora Pastora Márcia Teixeira. Vereadora Patrícia Morim. Vereador Paulo Serria. Sim, 20. Vereador Pedro Porfírio. Vereador Professor Célio Luparelli. Vereador Renato Moura. Vereador Roberto Monteiro. Sim, 21. Vereador Rogério Bittar. Vereador Romualdo Boaventura. Sim, 22. Vereadora Nereide. Vereadora Nereide Pedregal. Sim, 23. Vereador Rubens Andrade. Vereador S. Ferraz. Sim, 24. Vereador Sami Jorge. Vereadora Silvia Ponte. Sim, 25. Vereador Estepan Nercessian. Vereadora Tereza. Sim. Sim, 26. Vereadora Tereza Berg. Vereador Théo Silva. Sim, 27. Vereadora Verônica Costa. Sim, 28. Vereador Wilson Leite Passos. Segunda chamada, Aloysio Freitas. Como voto vereador Aloysio Freitas? André Gouveia. Agemiro Pimentel. Sim, 29. Vereador Aspasia Camargo. Vereador Charbel. Ô, presidente.
Vereador Chiquinho Brazão. Tá por aí ainda. Vereador Carlos Eduardo. Chiquinho Brazão, tá aí? Sim, 30. Doutor Carlos Eduardo, Eliomar Coelho. Jorge Felipe. Jorge Pereira. Lucinha. Márcio Pacheco. Pastora Márcia. Patrícia Morim. Pedro Porfírio. Professor Célio Luparelli. Renato Moura. Jorge, Rogério Bittar. Rubens Andrade. Sami Jorge. Sim, 31. Tá bom. Théo Silva. Vamos Wilson lá, Leite Passos. Vamos lá. Presente. Já deu, tá? Vamos fechar isso aí. 131. Presentes votando, 31 senhores vereadores. Presentes votando, sim, 31 senhores vereadores. O projeto está aprovado. Dispensada a redação final. Segue autógrafos. Vereador Argemiro, está presente, não? Sai da pauta. Esgotada a pauta da presente sessão, a presidência, antes de encerrá-la, convoca sessão extraordinária para as 19 horas e 13 minutos. Está encerrada a sessão. Havendo o número legal, invocando a Deus pela grandeza da pátria e a paz entre os homens, dou por aberta a sessão. A presidência submete ao doutor plenário, concordo com a dispensa da leitura da ata da sessão anterior. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Presença de conhecimento do outro plenário, livre presença, com as assinaturas de 32 senhores vereadores. Passa a ser ordem do dia. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, em quarta sessão. Projeto de resolução 30/2006, autoria da vereadora Silvia Pontes, que altera o dispositivo do regimento interno, visando a criação da Comissão Permanente de Prevenção às Drogas. Não havendo quem queira discutir a matéria, a mesma voltará em segunda discussão, em quinta sessão. Esgotada a pauta da presente sessão, a presidência, antes de encerrá-la, convoca a sessão extraordinária para 19 horas e 13 minutos. Está encerrada a sessão. Havendo o número legal, invocando a Deus pela grandeza da pátria e a paz entre os homens, dou por aberta a sessão. A presidência submete ao doutor plenário, se concorda, dispensa a leitura da ata da sessão anterior. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Passa a ser a ordem do dia. Livro de presença com a assinatura de 32 senhores vereadores. Tramitação ordinária, segunda discussão, em quinta sessão. Projeto de resolução 30/2006, autoria da vereadora Silvia Pontes, que altera o dispositivo do regimento interno, visando a criação da Comissão Permanente de Prevenção às Drogas. No orador inscrito discutir a matéria, encerra a discussão em votação. Requer acordo de maioria absoluta. Terminais liberados. Vamos registrar as presenças. Vou encerrar. Vereadora Lília, deseja votar ou não votará? Como vota? Sim. Vou encerrar. Presentes e votando sim, 28 senhores vereadores, sendo computado o voto da digníssima vereadora Lilian Sá. O projeto está aprovado, dispensada a redação final, segue a promulgação. Parabéns, vereadora Silvia. Declaração de voto muito rapidamente, vereador Guaraná, em vista da solenidade do vereador João Cabral. Gente, olha essa casa que ganha hoje, tá? Eu estou emocionada. Silvia, hoje é o Dia Mundial de Combate às Drogas. A Câmara votou a comissão. Senhor presidente, eu queria só agradecer e responder rapidamente aqui a questão das emendas. Eu fiz 92 emendas em favor das associações
que procuram ajudar as pessoas portadoras de deficiência. Ao vereador Stepan, especificamente, que relatou uma preocupação de todos nós. Essas emendas todas foram cópias de emendas feitas pelo vereador Otávio Leite ao longo desse tempo. E essas emendas são para instituições que, se não tiverem 20, 30 mil reais ao longo do ano, as pessoas morrem. Stepan, é um negócio triste, eu não ganho um voto com um negócio desse. Eu fiz por uma questão de obrigação. Eu tiro uma parte daquele recurso que eu tenho destinado a emendas. Eu deixo de fazer emenda de asfaltamento de rua no Recreio dos Bandeirantes, onde eu tenho voto para burro, para não deixar essas pessoas desassistidas. Infelizmente, das 92, tem 20, 20 e poucas que o prefeito libera. Agora, todas elas foram liberadas ainda no orçamento de 2005 para 2006, quando o vice-prefeito ainda era o Otávio Leite. E essas emendas são cópias das emendas do Otávio. Quem brigou pela liberação delas foi o Otávio Leite, não fui eu. Gostaria eu de ter esse poder todo junto ao prefeito. Aliás, gostaria mais do que isso. Gostaria que todos nós tivéssemos esse poder. Certamente teremos daqui a algum tempo. As outras coisas eu deixo para mais para frente para a gente poder deixar a solenidade do vereador João Cabral. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhores vereadores. Esgotada a pauta da presente sessão, a presidência, antes de encerrá-la, comunica que hoje, às 19 horas e 20 minutos, haverá solenidade, requerimento do nobre vereador João Cabral, com entrega de medalhas de mérito esportivo pan-americano ao professor Ronaldo Miranda Ardente e à professora Luísa Rosária Alves Marques, diretora da Escola Municipal Brasil. Convoco sessão ordinária para amanhã às 14 horas e agradecer o empenho de todos os senhores vereadores no dia de hoje. Está encerrada a sessão.